Então, passa onde for. Dança comigo. Dança comigo. Longe, sim? Tá, me conta. O que você quer que eu conte? O que que houve? Nada, vamos dançar com você. Eu também. Faz 2 horas que eu tô lá assim, ó. Ai, meu Deus. Para, mano. Aquela hora na hora da bebida, ela olhou pra tua boca e disse, meu Deus do céu. Mas é isso. Tu quer voltar lá pra pista, tu quer me dar um beijo aqui mesmo? Você é muito... eu sou educado. Eu já até passei do ponto que cheguei ali, ó, pra dar um beijo assim, ó. Não, você não passou do ponto, não. Eu passei, eu cheguei, agarrei assim, fui agarrando, e tu só virava o rosto. Tá, não passou do ponto, não. Não. Não, você tá dançando comigo. Nenhum momento. Não. E agora eu não vou passar do ponto? Até aqui tá no ponto. Tá no ponto? Até aqui? Até aqui. E se eu chegar mais perto? Até aqui tá no ponto. E se eu chegar, eu passo do ponto? Até aqui tá no ponto. E se eu chegar, eu passo do ponto? Até aqui tá. Ganhei um selinho. Já ganhei um meio selinho lá na pista. Ah, já pulei uma etapa. Ó, já avancei na etapa. Agora a próxima etapa é o beijo. Mas tem que ser daqueles de parar o trânsito, assim, sabe? Eu tenho, assim, ó, 99% de chance de dizer que se eu te der um beijo, eu não vou querer parar mais. Porém, o 1% tá me judiando que até agora eu não ganhei. Tá louco, che. Que petiça é, bem braga. Não consegui domar ainda. Bom, falta de vontade não existe, já viu, né? Não mesmo. Nem da minha parte. Vai se entregar pra mim como a primeira vez. Vai delirar de amor, sentir o meu calor, vai me pertencer. Sou pássaro de fogo que canta ao teu ouvido. Nem faço meu pai, né? Vou ganhar esse jogo, te amando feito louco. Ai, ai. Ai, por que eu não existi hoje? Minha alma viajante, coração independente por você. Beijou? Não? Beijou, não? Ei, Sandrine! Meu Deus! Opa, moleque! Sou pássaro de fogo que canta ao teu ouvido. Vou ganhar Olha, a Bia já me perguntou, a Anne brincou comigo também. Vamos pra lá, senão vamos dar falta. Meu Deus, que luta que essa cunha tá em passa!